SUV ou picape. Um projeto da Audi traz embutido um tempero, digamos, transformer. O resultado é bem bacana. Vamos acompanhar. Este é o elegante e transformer Active Sphere, conceito elétrico que acaba de ser revelado pela Audi. Carregando um estilo futurista, o SUV de quatro portas tem entre os principais destaques a capacidade de se transformar em picape com um simples toque de um botão. Ele tem um design de teto baixo com rodas grandes, de 22 polegadas, algo que ajuda nesse tipo de diferencial metamórfico. O Active Sphere é baseado na arquitetura PPE da Audi e usa um sistema de carregamento de 800 volts, tendo um alcance estimado em 600 km. Dois motores elétricos instalados, um em cada eixo, oferecem 436 cavalos de potência ao conceito, que conta ainda com suspensão a ar adaptável. Por dentro, um dos principais destaques é o recurso que faz pedais e volante desaparecerem quando o carro é colocado no modo autônomo. O conceito conta ainda com óculos de realidade mista que mostram dados importantes ao motorista e podem até controlar certas configurações do veículo por meio de gestos e botões virtuais. Essa grande quantidade de tecnologias, porém, não está presente em um modelo de produção. O Active Sphere é considerado uma espécie de laboratório de testes, onde a marca alemã projeta o que pretende inserir nos próprios veículos no futuro. E a demissão de 12 mil trabalhadores do Google na semana passada acompanha uma onda que vem atingindo as big techs em todo o mundo. Mas para um investidor da empresa, mais demissões precisam ser feitas. Ele quer pelo menos 40 mil desligamentos. Vamos ver os detalhes. Um dos acontecimentos no mercado tecnológico que mais chamaram a atenção nos últimos dias foi a demissão em massa de 12 mil funcionários do Google. Ela aconteceu no dia 20 de janeiro, atingindo o equivalente a 6% da força de trabalho da empresa. Os desligamentos foram anunciados pelo CEO da Alphabet, Sundar Pichai, em e-mail enviado aos funcionários. O executivo justificou a medida, dizendo que as muitas contratações feitas nos últimos 2 anos, em meio ao grande crescimento do Google, agora estão fora da realidade econômica da empresa. A decisão do gigante de buscas acompanha a onda de demissões nas Big Techs, mas ainda assim há quem acredite que mais demissões são necessárias no Google. Estamos falando do investidor Sir Chris Hoare, que detém uma participação de 6 bilhões de dólares da Alphabet. Ele vem pedindo cortes e reduções de salários na empresa desde novembro do ano passado, pelo menos. Chris Hoare também escreveu uma carta no dia da demissão dos 12 mil trabalhadores, dizendo que Sundar Pichai tomou uma decisão acertada, mas insuficiente. Para o investidor, a empresa tem que demitir mais 28 mil pessoas. Ou seja, se isso ocorrer, o Google poderá alcançar o total de 40 mil demissões, uma redução de 20% da força de trabalho da empresa.